Tá indo? Só que elas não se fazem que nem você. Mas você vai pegando prática. Sumiu. Tá dentro da arma. Deixa eu ver como é que ficou. Aqui é onde tava. Aqui é onde tava. William, quer aprender a costurar? Você quer? Aprender a costurar. Então senta aí, vamos aprender também. Família costureira. Aí você vai deletar uma borboleta. Você vai pôr uma borboleta onde? Vou deletar uma borboleta. Mas você vai pôr onde? Ela vai lamber a sua orelha. É mais legal do que celular? Eu passei muito vergonha no hospital lá. Eu dei risada. Você costurou sua mão, né? Foi no hospital. É mais legal do que tablet? O celular? É mesmo? Pra mostrar um pouquinho. Ai, deu coisas. Olha, ó, você pode reformar a roupinha dela. Sorte que não vem, acho que vai ficar mais bonito. Eu posso transformar isso aqui em outro vestido. Nossa, tá saindo sangue. Saindo sangue? Deixa eu ver, William. Tá treinando aí, isso. Estreminha. Você fez pra mim? Uhum. Você fez pra mim? Sim. Como é que foi? Assim? Olha, que bonito. Bonito, não é? Muito bonito. Como é que é? Que nada, mãe.